Bem, se você acha casos como o do Zildo Bars Pesados, sério, senta aí na sua cadeira ou deita na sua cama, pega algo bom para você comer ou para você beber, que caso como o dos dois não é nada perto do caso de hoje. Fala povo, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu sou o Tio Sam e é um prazer ter vocês por aqui. Eu quero só adiantar que o vídeo de hoje é um caso mais sério, então caso não se sinta tão confortável assim, é só você sair, beleza? Dito isso, vamos pro vídeo. Mahoto Watanabe. Eu sei que provavelmente vocês não vão conhecer, até porque eu mesmo não fazia ideia de quem ele era, e foi graças a um vídeo do Léo Otaku que eu descobri o quão podre e nojento é o caso desse youtuber, que inclusive o link vai estar aí na descrição. Assistindo o vídeo, eu fiquei curioso, eu queria entender o que aconteceu de fato, e eu fui atrás de matérias e coisas do tipo, e é por isso que eu tô aqui. Enfim, basicamente o Mahoto era um ex-rapper e youtuber japonês que fazia vídeos de vlogs e desafios com seus amigos. E que, véi, ele não era um youtuber pequeno, não. Até porque ele tinha um canal com 1 milhão de inscritos e outro com pouco mais de 2 milhões. É gente pra caraca. E tinha, porque hoje ele não produz mais nada pra nenhum canal, porque simplesmente o que ele fez foi algo absurdamente nojento e que destruiu a carreira dele. Tudo começou em 2 de junho de 2019, onde o Watanabe ele foi preso por suspeita de agressão. Para vocês entenderem, ele teria batido em sua ex-namorada e pisado no rosto dela durante uma discussão, onde o Mahoto ele tava bêbado. Vocês não entenderam errado não, velho. O cara ele se envolveu em uma briga com sua ex-namorada e literalmente pisou no rosto dela, e ainda por cima machucou até mesmo uma criança que estava por perto. E o motivo? Apenas porque a ex-namorada dele comentou sobre outro relacionamento, e provavelmente ele ficou com ciúmes e fez essa atrocidade aí. Isso obviamente saiu na mídia e 2 semanas depois o Mahoto ele foi preso, mas que 1 semana depois ele já tinha sido solto. E um dos motivos que acreditam que tenha sido o motivo dele ter sido solto foi o fato dele ter influência e dinheiro, e sendo assim o mesmo ter pago a sua fiança. Mas que até então isso daqui não é nada confirmado, não é uma verdade absoluta, só é o que algumas pessoas falam. Logo após isso, ainda em 2019, ele perdeu muito credibilidade, até mesmo o contrato com seus empresários na época tinha sido suspenso, e também inscritos ele acabou perdendo, como vocês podem ver aí na print que eu tô deixando na tela. Mas que ainda assim ele teve uma segunda chance para continuar postando, até porque ele apresentou um pedido de desculpas e também disse que na época ele tinha se acertado com a vítima. E tá, tio-san, é somente isso? Bom, eu queria que a resposta fosse sim, mas a resposta é não. E é agora que o vídeo começa a ficar um pouco mais pesado. 21 de janeiro de 2021, o Mahoto anuncia que tinha se casado com a Yui Imaizumi, eu acho que é assim que se pronuncia, desculpa, uma atriz e ex-membro do Keiakizaka 46. Ah, é muito difícil falar japonês, desculpa, velho, eu não sei, desculpa. E como eu não fazia ideia do que seria isso, eu fui pesquisar, né? E dando uma pesquisada bem breve, bem merdinha, basicamente esse Keiakizaka 46 é um grupo feminino de K-pop, e que no mesmo dia do anúncio do casamento, o Mahoto também anunciou que eles estavam esperando um filho, que a Yui estava grávida. E é, meus amigos. Nesse mesmo dia, onde era para ser tudo perfeito e só amor, uma garota de 15 anos postou vídeos e provas que o Watanabe solicitou fotos dela e que ainda o próprio Mahoto a chantageou com as fotos que ela tinha mandado. E só para vocês terem dimensões das coisas, as conversas eram no período onde o Mahoto já estava namorando com a Yui. E isso é o de menos, até porque na época ele tinha 28 anos e a garota 15. E eu nem preciso dizer nada, né? 28, 15, o cara é um psicopata. Só para vocês terem ideia, o Mahoto ele exigia fotos eróticas da garota, enquanto essa mesma garota segurava a carteira de estudante. Vocês não escutaram errado. Puta merda, que maluco psicopata. Inclusive, tá aí as prints, que traduzir isso daqui vai ser um pouco difícil, só que eu li em algumas matérias e foi exatamente isso que as matérias falaram. Que inclusive todos os links das matérias que eu li vai estar aí na descrição. Na primeira print, o Mahoto pede foto com a garota segurando a carteira, na segunda e na terceira foto também confirma que não foi uma única vez, e que como argumento ele falou que estava pedindo essas fotos porque não estava animado com a Yui. Puta merda, hein? Que argumento merda, hein? E que na quarta e última print foi quando tá ali a prova que a demanda de Mahoto começaram a aumentar, e sendo assim ele estava pedindo ainda mais fotos dessa jovem de 15 anos, chegando ao ponto de ter quase
30 fotos dessa garota de 15 anos. Meu Deus, que nojo. Eu tô começando a ficar puto com esse psicopata animal, velho. E é, meus amigos, ele foi preso. E o pior, além disso tudo, é que quando o próprio Mahoto se pronunciou diante a todas essas acusações, o mesmo ele afirmou tudo. E ainda disse o porquê ele fazia tudo isso. E sabe o porquê ele fazia tudo isso? Vamos ler com as palavras dele e me diz se vocês não vão ficar com nojo. Ele diz: eu fiz isso pra satisfazer o meu desejo sexual. E que ainda ele agiu com a garota por níveis. Vocês vão entender agora, velho. Ele falou pra garota exatamente assim: se você enviar 30 das fotos solicitadas, podemos conversar por telefone. Se você enviar 50, podemos nos encontrar. Puta merda, velho. E o porquê ele teria dito isso a ela ao solicitar as imagens? Porque o próprio Mahoto se referiu a essas fotos como um tipo de treinamento. Até realmente o Mahoto conhecer essa garota de 15 anos e fazer o ato. Ah, velho, isso me dá uma puta vontade de só dar um socão na cara desse maluco. Olha esse papo, olha o porquê ele fez tudo isso. Realmente me dá muito nojo. É muito desgosto em saber que existe gente tão psicopata igual a esse cara. Após isso, o grupo de empresários rompeu o contrato com ele, o que confirma ainda mais todo esse caso, e o Mahoto ele ficou preso por meses. Sendo assim, o YouTube mesmo apagou todos os vídeos do canal dele de mais de 2 milhões de inscritos, e o próprio Mahoto veio a público pedindo desculpas. E adivinha? Parece que ele já tá livre da cadeia por conta de dinheirinho envolvido, algo que me deixa muito puto e triste em saber que infelizmente o dinheiro compra qualquer coisa independente do lugar do mundo que seja. Enfim, a garota ainda fala que o motivo dela ter mandado as fotos foi porque de fato o Mahoto era o ídolo dela, e sendo assim ela acabou sendo manipulada por ele, o que infelizmente acontece em qualquer caso relacionado a isso. As garotas às vezes são manipuladas pelos influenciadores e acabam mandando coisas que não deveriam. Então, velho, por favor, não é só porque você gosta de um influenciador, de um youtuber, de um cantor, que você tem que mandar foto. Não, velho. Se alguém tentar te pedir uma foto ou te manipular de alguma maneira, avisa pros seus pais ou pra alguma autoridade, por favor, velho. Bom, e eu acho que é isso. É um caso ainda mais pesado que os que a gente já conhece aqui no Brasil, até porque dessa vez o envolvido ele assumiu e deu as justificativas psicopatas dele e ainda foi preso. E que hoje, se ele voltar pra internet, provavelmente o que vai acontecer vai ser um linchamento virtual. Enfim, pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e me ajudar a chegar a 500 mil inscritos. E claro, também me seguir lá nas minhas outras redes sociais ou entrar no meu servidor. Dito isso, eu vou ficando por aqui e até a próxima.